Vai no passinho, vai no passinho. Ai, vai, Katy Perry, come o meu cu. Vai, Katy Perry, vou chupando seu piro. Enfio o braço no meu cu. Oi, lá dentrão. Vai, Katy Perry, vai me comer de montão. Caralho, moleque, essa, moleque, pensa na música perfeita. Irmão! Pensa numa música. Porra, mulher! Verdade que você namorada da Kate? Da Ariana Grande. Da Ariana Grande, já falei pra vocês. Na verdade, eu não sou namorado da Ariana Grande. Eu fiquei com a Ariana Grande, entendeu? Já é uma, tá ligado? Tipo, caralho! Entendeu? Já é uma parada que, porra. Já é uma parada que nego olha e já fala, caralho, sério mesmo que tu ficou? Eu fiquei, porra. Ah, não, mas é. Irmão. Escuta essa música dela, vê a letra. Vai saber que foi pra mim, tá? Gostou do donate, Paulo? O donate ficou incrível, galera, olha só. Temos um donate supremo, irmão. Temos um donate supremo de 500 reais. Ao qual vai explodir, você pode distorcer o espaço-tempo, irmão. Com o seu donate. Com apenas quentinho. Crianças estupradas. Ah, calma aí, cara. Com R$2 e um centavo. Peraí. Pelo Pix bolado. Kawan Shitsin FF mandou um real. Valeu, Kawan! Mas mal começou agora, o moleque já tá mandando essa porra. Valeu, meu nobre. Ainda vai analisar o resto dos cospobres, irmão. Vou falar pra vocês que a edição dos cospobres vai ser pica. Irmão, só tem cospobre pica. Irmão, eu recebi um Kratos e um Atreus. Que tão pica, tá? Tá pica demais, meu filho. Mostra aí, vou mostrar. Moleque, esse Kratos e Atreus aqui ficou muito bom, mano. Fica pobre, só deu R$2. Tomar no cu numa orgia, perdi R$70 no jogo do Tigrão. Era pra eu ter guardado para dar para você, meu nobre. Só eu fui na ganância. Irmão, o jogo do Tigrão não. Sejam burros nesse jogo chat. Moleque, olha esse cosplay aqui, meu. Moleque, ué. Moleque, esse cosplay tá pica. Cospobre, moleque. Kratos no meio do lixo, todo estourado, moleque. Moleque, esse aqui se entregou, tá? Esse aqui se entregou pro cospobre. Esse cara aqui é foda. O cospobre só deu R$2. Fala, putari! E aquele estourelinha vai descer do Lunatic. Inclusive, por falar em estourelinha, aquela gata lá tá namorando. Esse aqui é pica. O Lucas mandou R$2. E a Luan vai botar o filtro quando? Ó, mas temos o Atreus também. Esse Atreus aqui tá pica.
Moleque, na moral. Bruno Pobre só deu R$2. Ficou muito bom, moleque. E aí, Luan, qual filme é HJ? Trabalhei o dia todo e comprei uns ouro. Tu bebado e sudoeste. É o filme com o Menor do Ouro lá pra gente ver, mano. Moleque. Aí tem os dois, tem a foto deles dois juntos. É uma dupla, tá? Acho que é a primeira dupla que tem aqui, deixa eu ver aqui. Ganhando bem. Cadê? Deixa eu ver. Edinaldo Pereira. Moleque. Isso aqui. Eu não sei o que falar pra vocês. Mas isso aqui, moleque. Rapaziada. Isso aqui é se entregar pro cosplay. Pobre. Moleque. Deus do preconceito é pobre e só deu R$2. Calma aí, cara. Calma aí. Pelo Pix. Salve, Luan. Olha esse cosplay, mano. Está grávida. Ou seja, vai nascer mais um planeta. Moleque. Você tá vendo que os dois estão olhando pro horizonte? Igual a capa do God of War Ragnarok. A posição de mão tá perfeita, do machado. Tá perfeita. O Kratos olhando pro horizonte e o Atreus atrás dele olhando pro horizonte. Moleque. Isso aqui é um cospobre, tá? Ficou muito pica. A ombreira feita de lixo e bosta. Olha isso daqui. Olha o detalhe. Olha o detalhes, família. Olha o detalhes. Isso aqui é arte. Tá bom? Isso aqui é arte. Espero que pelo menos esse cara aqui chegue na final, mano. Aslan 8 é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Mandei um cospobre dos meus amigos. Ai, é do Yin Yang. DPS me fala se chegou. Moleque, é uma matei um aqui também, chat, que me quebrou. Cadê? Moleque. Rapaziada. Antes de abrir eu já quebrei. Cospobre, King Kong versus Godzilla. Eu falei, caralho, como é que esse moleque vai fazer isso? Tenta imaginar aí, chat. Tenta imaginar na sua cabeça um cospobre do King Kong versus Godzilla. Impossível, não tem como. Olha o que esse filho da puta fez. Aí eu pergunto, porra, cadê o Godzilla, mano? Moleque. Olha o Godzilla aqui, cara. O filho da puta. Moleque, essa edição tá pica, tá? Essa edição tá pica! Moleque! Tá maluco? Mas você tá maluco, filho! Ficou muito bom, na moral, moleque. É isso que eu quero, galera. Ó, vocês têm até amanhã pra mandar, tá? É isso que eu quero, mano. Eu quero ser surpreendido. Eu quero ser surpreendido, meu nome. O moleque manda o cospobre, aí eu falo, irmão, manda a foto com autorização. E ele me responde, autorização do quê? Da sua mãe, pelada, me mamando, aquela vagabunda. O que que tu acha que é autorização, irmão? Porra! Um animal... Bora, meu irmão.
Tem crush pobre não? Deixa eu ver aqui. Deus do preconceito é pobre e só deu R$2 pelo Pix. Valeu, Katsu! Eu amo as lives do Luan. Acompanho ele desde o início. Até daquela época que ele vendia crianças pro tráfico internacional. Calma aí, cara. Caralho, o moleque fez cosplay do Garra... Não, que isso, cara. Caralho, o moleque fez cosplay do Garradu do R4, cara. Ondas cerebrais! Que isso? Perguntas mandou R$3. Luan, você sabe que há pessoas assistindo só que não pode doar por não ter condição? Sim, eu preferia que essas pessoas nem me assistissem, namoro mesmo. Moleque, olha isso aqui, cara. Que é isso, cara? O moleque colocou bagulho de churrasco, velho. Que isso, mano. Ele colocou bagulho de churrasco na mão. Caralho, todo fudido, mano. Todo estourado, cara. Ih, dá estrelinha nisso aqui. Caralho, todo lanhado, todo filho da puta. Todo filho da puta, mano. Beleza, chat. Jogo hoje é o jogo que o menor pediu pra eu jogar uns 4 meses já, mano. É um jogo... Ele diz ele que é um jogo da Pamela Anderson. Eu coloquei isso porra no YouTube pra ver gameplay, moleque. Moleque, eu acho que é o pior jogo do mundo, papo dele. Botei pra baixar aqui. Ó, cara, com todo respeito, mano. Cosplay de Sub-Zero não aceito mais não, mano. Olha isso aqui. Ai, Luan, cosplay de Sub-Zero. Ai, meu Deus. Cara, não existe cosplay mais genérico que a porra do Sub-Zero, cara. Papo Demon, com todo respeito, mano. Com todo respeito, do mundo. Porra, caralho, mano. Peraí. Bruninho Porrinha mandou R$2. Depois de banir Latreu e o Toninho, veja o Ratatouille. Já é, meu nome. Deixa eu ver, Ratatouille. Caralho, medo. Ah, mano, que isso. Moleque, na moral, papo 10. Chat. O moleque, ele fez o cosplay do meu filtro de rato. Papo 10, chat, calma aí. Robin, o estrupador, mandou R$2. Que isso, cara? Salve, meu nobre, qual a boa de hoje? Calma aí, cara. Moleque! Tenta imaginar, irmão! Tenta imaginar! Um cosplay do meu filtro de rato, moleque! Fecha, imagina, fecha os olhos, chefe. Só tem R$2. Pelo Pix. Imagina se o Ronaldinho fizesse um cosplay da Alendri. Eu e ele saberia o que fez. Moleque, olha isso aqui, mano. Olha o que esse filho da puta fez, cara. Para assistir o novo vídeo do JJ. Você foi mencionado. Eu e lugar pra vários. Moleque, o moleque imprimiu os meus olhos, moleque, papo 10, irmão. Esse aqui dá pique, irmão. Caralho, moleque, moleque, eu já não sei dizer qual é o meu favorito mais, tá? Que isso, irmão?
Bolado, bolado! O que que 300 reais não faz, né? Caralho, esse aqui se dedicou, mulher. Fez a caixinha, tudo direitinho. Esse se dedicou. Agora vamos ver se... Se a voz do povo é a voz de Deus, né, mano? Esse se dedicou. Rato mercenário, gostei, mano. Deixa eu falar com ele, que ele deve estar na live. Manda as fotos sem a edição da primeira foto. E manda a autorização. Caralho, ficou pica, tá? Ficou muito bom, mano. Caralho, moleque, tem um aqui, moleque. Papo 10, que ele fez cosplay do Jason. Moleque, ficou tão ruim. Deixa eu ver se eu acho aqui, mano. É pobre, só deu R$2. Pelo ficou pizza, tão ruim, chefe. Quebrei com você falando do cosplay de Sub-Zero quando sim. Tem um MLK que tá de roupa preta casual falando que é o King Kong vs o Godzilla. KKKKK. Não, mas o porra... Tu quer comparar o do Godzilla só deu R$2 com aquela porra do Sub-Zero, mano? Godzilla resolvi incrível. Bater punheta com dor de cabeça. Cara, me arrependi profundamente. Mano, é a pior coisa que tu... Ah, fica latente depois. Tu tem o prazer da punheta, mas depois fica latente a dor. Não faça isso. Mano, cadê, mano? Deixa eu ver se eu acho, moleque. Moleque, ficou tão ruim. Jason. Ficou tão ruim, moleque. Eu deixei ele participar, papo dentro. Eu dei estrelinha. Moleque, olha isso aqui, moleque. Pobre. Moleque, isso aqui é o Jason. Douglas é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Tu é um viado, não tem como mais doar R$1. Aí tu me quebra meu nobre amanhã. Vou ter que comprar moleque. Só 3 pão por sua causa. Pelo menos manda um salve pra minha coroa Martinha, moleque, de Jesus aqui... Santos. Moleque, isso aqui tá muito ruim, mano. Isso aqui tá muito ruim, moleque. É a máscara do Jason e aqui os buraquinhos. Moleque, na moral. Isso aqui tá horrível, moleque. Tá horrível, moleque. Tá horrível. Mas ficou muito bom, mano. Caralho, mano. Horroroso. Muito bom, mano. Bora, meu nobre. Tu tá ligado que no primeiro filme ele usa um saco na cabeça? Mentira! Então não peguei referência. Aqui, o Ratatouille. Caralho, cara, que isso, mano? Esse Ratatouille aqui, chefe? Caguei uma jiboia inteira aí, de merda. Caguei gostoso no meio do exame do toque. Caguei a maior merda do mundo. Me explodi de bosta no bolo da... Blitz explodiu o donut de bosta com R$7,50. Para, meu nobre! Luan, você gasta todo o dinheiro dos donates com puta. Claro. Moleque, horroroso, tá? Horroroso. Bruninho Porrinha mandou R$2. Junto com o Ratatouille, mandei um latreio de cueca. Não vou ver foto de ninguém de cueca, mano. Para de... Se tu mandar mais uma vez essa porra, eu vou te banir. Não quero ver, mano. Pobre. Tilápia é pobre, só deu R$2. Valeu, Tilápia! Pix. Luan, o cachorro do meu Medufó. Podre. Enfim, galera, por enquanto é isso, tá? Temos... Pobre. Irmão. Total, tá pegando é pobre, fogo, tá? Só isso que eu posso dizer pra vocês. Pelo Pix. Boa noite. Clone do Lil Vinicin. Projeto Kratos tá indo bem ou já desistiu de perder não, a panca? Não, tô indo bem, na moral, mano. Agora eu tô só... Eu tô coisando a vitamina D, entendeu? Pegando sol. Porque puta que pariu, mané. Papo 10. Eu tava sentindo muito sono o dia inteiro, cheio de sono. Aí eu fui fazer o bagulho da vitamina D, deu 9. E eu fui ver a tabela de vitamina D. O ideal, uma pessoa normal, comum... Tem que estar entre 40 a 60 de vitamina D. Eu tava com 9. Todo fudido. Aí eu tenho que tomar suplementação e sol. Entendeu? Pobre. Turzinho bacana é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Anode mando cosprobre.
Vai no meu Twitter, meu nome. Joga Luan Gameplay no Twitter, que lá tem o... Pobre. As paradas, irmão. Legozetos é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Ainda dá tempo de participar? Vocês podem mandar até... Até amanhã no mundo dos games, galera. Pobre. Gegelson é pobre e só deu R$2. Cadê? Acabou de baixar o jogo aqui agora, chefe. Vai ter filme hoje, Luan. Vai, meu nego. Não tinha nenhum inscrito esperando na praia. Praia da Barra é grande, né, filhão? Se tivesse, eu porrada ia estancar, filho. Vamos lá, meu nobre. Está estranho, minha família. Fala, Lascão! Boa noite, Gordinho. Vai jogar Red Dead 1? Cara, eu não sou fã de Red Dead, não, mano. Muito bem, entendeu? Não sou muito fã, não, mano. Qual é, Luan? Como ficou esse donate de 500? Manda aí, cara. Manda aí, chat. Alguém estreia aí. Cadê o fastzinho? Fastzinho que porra. Alguém manda aí, mano. Um dia ele vai tocar. Aí vocês vão saber. Um dia vocês vão saber, mano. Mas na moral, tá pica, tá? Acho que é a maior podridão que o mundo já viu, filho. Ai, meu Deus, que sono. Cadê? Cadê meu Lolo de Play 1, meu Deus? Caguei uma jiboia inteira de merda. Caguei gostoso no meio do exame do toque. Caguei a maior merda do mundo. Me explodi de bosta no bolo da minha esposa. Caguei uma jiboia. Perguntas explodiu do Nath de bosta com R$7,50. E aí, menino? Luan, você viu a diferença de você atual com o vídeo de especial 400k? Pobre. Não, meu nobre. Osvaldão é pobre e só deu R$2. Depois mandei pro pelo Pix. Fala, rapaziada. Deixem o like. Então a live digitem Osvaldão come o Luan. Porra, Osvaldão! Pera aí, né, meu nobre? Eu dei meu cu. Já já Xbox fudeu o Ronaldinho com R$5,50. Salve, Luan. Live com o Ronaldinho. Pretende fazer quando? Sei não, meu nobre. Ronaldinho tá cheio dos contratos aí agora? Tá todo ocupado? Eu fico na minha. Aí, galera, chegou a camisa, hein? Obrigado, Deus, pelo pão de cada dia. Será que... Obrigado, Deus, se eu andar na rua, vão me bater? Fez slime com R$10. Bora, meu nome! Eu quero fazer um exposé de Kratos do Godofus. Comeu a minha esposa. Eu estava me masturbando vendo a live do Renan. E quando saí, ela estava lá. E quando eu gritei, ele me disse: foi o Luan que mandou. Se eu sair assim na rua, as pessoas vão bater? Ó, eu comprei a camisa tranquila, tá ligado? Ó, de boa. Ó. Caralho, medo. Meu Deus. E aí, chat? É de uma menininha segurando a cabeça de uma cabra decepada. Caralho, que medo, filho. Ai. Bora, meu nobre. Caralho, como é que inicia um jogo no Duke Station que eu esqueci, chat? Dizem que esse aqui é o pior jogo do mundo, hein, chat? Vamos ver. Tu parece o maníaco do parque, que isso, cara? Já lançaram algum donate? Ainda não, tigres. Vamos que vamos. Moleque, olha isso daqui.
Pera aí, chat. Acho que tá sem som. Ele tá sem som no mundo dos games. Hey. Moleque, olha a gameplay desse jogo. Que isso, moleque? Olha a gameplay. Caralho, filho. Irmão. Será que tem grito de cena nessa porra? Se tiver, eu vou quebrar. Bruninho Porrinha mandou R$2. Já vi que perdi e o Kratos ganha de lavada. Mentira. Pobre. Cleide é pobre e só deu dois. Oi, quem que tá falando? Alô? Qual é, mano? Preciso de ajuda aí, mano. Preciso de uma parada aí, tá ligado, mano? Que só vocês podem... Ai, que você quer, cara? Fala pra mim. É que... Porra, tem uns caras aqui, mano, que... Essa... Ai, que tá acontecendo, cara? Fala pra mim. Porra, que eu entreguei umas cesta básica aqui, tá ligado? Pros pobres aqui, vagabundo aqui. Mas, ué? Mas o que que tem? Porra, que os caras tão querendo mais cesta básica, irmão. Era um mês só que eu dei, tá ligado? Ué, mas você deu agora... Não, irmão, não tem mais dinheiro, irmão. Porra, aí é foda, né, cara? Tu quer fazer bondade? Quer fazer um mês só? É, cara, esses caras só fazem bondade pra se aparecer. Não é, cara? É, aí eu odeio homem assim, sabe? Eu gosto de homem que faz bondade direto. Exato. Vamos lá, gente. Calma aí, meu nobre. Vamos pegar elas. Acabou? Acabou? Caralho, é isso? Que porra é essa? É isso? É com isso? Porra, hoje eu vim, porra, inspirado pra dublar. Coisa horrorosa, meu Deus. Vamos lá, vamos ver a gameplay. É, siga as instruções e pressione os botões corretamente para derrotar seus inimigos. Caralho, bravo! Ah, eu não jogo! É tipo um Guitar Hero de luta. Caralho, pega, é filho. Pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Salve, Luan. Enviei o meu cospobre de um gato preto bugado pra você. Esqueci de me identificar e autorizar. Já é, meu nobre. Osvaldão come Luan. Calma aí, velho. Osvaldão come Luan. Monte defesa, Osvaldão comer a bunda do Luan por cifrão 8.50. Valeu, meu nobre! Luan cabeça de rola. Você conhece o personagem Ricardo Martinez? Meu amigo, não, quer meu fazer nobre. Com os pobres dele kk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 k
jogo horroroso. Moleque, os caras não deram um tiro até agora, mano. E a bala é infinita. Osvaldão come Luan. Ah, calma aí, cara. Osvaldão come Luan. A pederastia fez Osvaldão comer a bunda do Luan por cifra 8.50. Sério, pessoal, vocês já pensaram na possibilidade de que esse Osvaldão realmente existe e que ele realmente tem relações sexuais com o Luan? Já imaginou? Isso. Reflitam. Ondas cerebrais! Sou Jason, kkkk, mandou R$3. Jason, minha voz número Jason, vai ganhar kkkkk. Será, mano? Quem que vocês acham que vai ganhar o Cos Pobre, mano? Do que vocês já viram? Do que vocês já viram, chat? O King, o Abner. Lembrando que é só domingueira que teremos a batalha. Domingueira, 9 da noite. E o chat vai decidir, ok? Eu não vou ter poder de nada, eu não vou opinar em nada. Só vou falar e apresentar, que da última vez... Pô, só falei, ah, o cosplay do Odin tá maneiro. E o cara ganhou, entendeu? Vamos lá, meu nome. Kaique jogou horroroso, moleque. Ih, fudeu. Moleque. Caralho. Isso que é Tekken 8. Pega, filho. Essa aí é a Pamela Anderson. É uma atriz americana. Caralho, moleque. Horrível. Você é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Jogo tá melhor que Frei Filho. Salva. Salve, meu lindo. Tá melhor mesmo, mano. Inversa. Caralho, não é errado um monte de homem batendo numa mulher? Mano, os caras são segurança armado e tão... Mano, o jogo todo não é esse aqui não, né, cara? Hurry up! Será que tem combos? Cara, que coisa horrível, chat, pra poder, mano. Moleque. A mulher com a bolsa e salto, matando todo mundo. Caralho, que jogo horroroso, moleque. Eu continue pressionando X. Ih, caralho! Ai, a gameplay! Calma aí, não entendi. Caralho! E foda-se. Melhor Donate 1200. Puta que o pariu, mané! Pera aí, mané! Puta que o pariu. O melhor donate é de 500. Alguém manda aí, na moral. Calma aí, agora trocou as mulheres. Agora trocou as mulheres. Moleque, olha que coisa horrível, mano. Alguém conhece esse jogo aqui? Caralho, pega, filho. Isso aqui é porradeira, hein? Caralho.
Essa é porradeira, hein? Não. Eu nunca tinha visto também, mano. Caralho, que coisa horrível, mano. Os caras ficaram com preguiça de fazer um bagulho. Não comer pobre, só deu dois. Calma aí, mano. Pelo Pix. /O/O/inversa/O/inversa/O/inversa pedimos café de olha meu nobre /inversa/inversa/inversa/inversa vamos Jefferson /inversa/ vai tomando esse teu cu, hein, maluco. Jefferson mandou R$20. Obrigado, Jefferson. Salve seu veado. Salve, meu lindo. Mostrar o de 500, donate de 500? Pô, mas se eu mostrar, ele perde o valor. Manda aí, pô. Quentinho, chat. Vai dizer que você não vai poder ficar sem comer um mês. O que que você prefere? Comer? Pagar a conta? Ah, pô, malandro esse ali. Pagar a conta de luz? Ou mandar R$500 pra mim e ver um donate maneiro? Porra, pelo amor de Deus. Não, mano. Tipo assim, tu não vai ser, como pode dizer, egoísta a esse ponto, né? De preferir sobreviver do que ajudar alguém. Pobre. Eu espero, né, mano? Pepezinho é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Que isso? Lu? Hã? Na moral, como alguém cria essa merda e fala que tá maneiro? Sei lá, velho. Pobre. Blue Pen é pobre, só deu R$2. Pelo Pix, tira que eu vou cagar. Ai, tira que especial. Eu vou cagar. Yes. Eu amaldiçoo esta cidade do Rio de Janeiro. Desgraçados e malditos esses sodomitas. O poder público do estado do Rio de Janeiro. Eu amaldiçoo desgraçados que são. Sistema judiciário, malditos sejam! Você pode comprar foto das mulheres no jogo. Sou Rio de Janeiro, R$6. Você pode comprar foto das mulheres no jogo, só que essa foto aqui é da cutscene. O cara printou a cutscene e tá pedindo pra você comprar com ponto do jogo. Que isso, cara? Ronaldo Comilo é pobre, só deu R$2. Pelo coisa Pix. Horrível, mano. Pé de mosca. Acho que é isso aqui. Ai! Ai, Pamela Anderson. Que isso, hein, ó. Que isso? Essa coroa aí, vocês iam, chat? Que isso, Pamela Anderson? Caralho, foto toda fodida. Deixa eu ver quem é essa safada aqui. Aí é pica. É, negão. Lá ele, filho. CJ. Caraca, na moral. Não, você me fizeram lembrar do cosplay do CJ, mano. Mano. Olha esse filho da puta aqui, cara. Na moral, mano. Uma música de sexo. Moleque. Slash mandou R$2. Essa série de TV VIP passava na Band até 2011. Nunca vi, mano. O Ark mandou R$3. Ico3R mandou bem obrigado, boa noite. O moleque chegou e falou, Luan, cosplay do CJ. Olha isso aqui, gente. Isso aqui é sacanagem, tá? Olha essa porra. Foda-se.
Isso aqui é esculacho, tá? Sabe qual é o pior disso aqui, mano? Ele mandou mais fotos do CJ. Olha essa merda aqui, cara. Magrão Loterias. Honestidade e pontualidade. Aí tem um leão, um cavalo, um macaco. Que porra é essa, cara? Horrível, mano. Magrão Loterias. Horroroso. É jogo do bicho? Ondas cerebrais. Valeu, meu nome. Abner mandou R$3. Quantos reais você colocaria o Donati Abner? É, 400. Ou R$500. Pô, rapaziada, manda aí na moral. Quintim. Quintim, quintim. Bora, meu nome. Jogo do bicho ilegal. Porra, muita coisa ilegal e o pessoal faz aí. Usa. Bora, meu nobre. Vê que jogo horroroso, mano. Mano, o jogo dá lag pra ir pra frente, mano. Tipo assim, não tem uma troca de cenário. Ondas cerebrais. Olha, meu nobre. Abner mandou R$3. Obrigado, Abner. Mas deixar o Donete Abner por quanto tempo e quantos reais a pessoa vai ter que doar pro Abner? Pô, meu filho, só vê aí quanto que tá o Abner. Pobre só deu R$2. Valeu, meu nobre. Pelo Pix. Lu, hã? Zin? Você podia me fazer um Pix pra me ajudar. Pelo menos um centavo ajuda. Quero não, mano. Obrigado. Mas quem quiser me ajudar aí, tá na descrição, tá? Muito obrigado aí, meu nome. E o cara me bateu, não. Moleque, que jogo horrível, mano. Que jogo horrível, mano. Pô, chat. Pede um jogo maneiro, mano. Pra eu jogar, mané. Cês... Aí, ó. Cês... Porra! Vocês pedem esse jogo meme. Que porra. É engraçado de jogar? Nos dois primeiros minutos. Todo fudido. Só manda R$500 se tu parar de jogar essa merda, manda aí. Porque eu quero estrear, porra. O Didi... Não é nem pelo dinheiro, papo 10 chat. Eu sei que parece absurdo. Mas não é nem pelo dinheiro, não é nem pelos R$500. Eu só queria estrear. Eu só queria estrear o Donate. Bora, meu nome. Black, vai ser isso o jogo todo, velho. Bora, Alex! Não é pelo dinheiro. Não, não é pelo dinheiro, cara. Tipo assim, dinheiro é consequência, né? Entendeu? De vez em quando eu dropo um 5, dropo um 20, dropo um 10. É consequência, mano. Bora, galera. Galera, alguém de vocês vai pra BGS esse ano? Ó o viado! Ó o viado! Olha, meu nobre! Cadê? Nem animação tem, é tão fodido esse jogo. Não! Vamos pra BGS, chat. Eu tava querendo fazer um rachão na BGS, pra puder. Ó o viado! Ó o viado! Juntar, assim, os inscritos mais brabo. E a gente fazer um arrastão. Bora, meu nome. O que vocês acham? Carioca médio? Ué, tem que sobreviver, né, mano? Caralho. Acho uma boa. Não, sem esculachar morador, chat. Sem esculachar morador. Roubar só os ricos. Pô, assaltar pobre é esculacho, tá ligado? Pô,
Ou tu vai assaltar o cara com Osvaldão, com come Luan. Osvaldão, Osvaldão, come Luan. Osvaldão, come Luan. Osvaldão, Osvaldão, come Luan. Osvaldão, Osvaldão, come Luan, come Luan, come Luan. Um pai ausente fez Osvaldão comer a bunda do Luan Poxifran 8. Ai, gente, o que que tá acontecendo? Osvaldão come cu do Luan até sair sangue. Olha só, a gente vai vir nessa clínica aqui, tá ligado? Que a gente vai sair diferente. Osvaldão come cu do Luan até sair sangue. Osvaldão come o cu do Luan até sair sangue. Osvaldão. Pô, acho que eu disse... Ah, mano. Capitão Nazismo é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Ah, velho. Acho que o disse é muito curta, velho. Galera, olha só. Eu quero que vocês me recomendem jogos para eu dublar. Estou com saudade. Tome. Tome. Jogos com cutscenes tudo fodido, mano. Bora, mano. The Carry? Não, porra, The Carry, caralho. Oh, Zé da Manga. Não quer mais nada, né? Oh. Pica Estalando matou Zé da Manga com R$4. Valeu, Pica Estalando. Moral, melhor que The Art Strange. Pobre. Não pode ter certeza. Pai do Luan é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Filho, eu me arrependi do tempo longe de ti. Eu amo brincar com crianças, mas como calma você aí, já é, calma aí. Não brinca mais. Vou participar do seu evento de cosplay. Vou fazer dupla com a sua mãe no bar. Calma aí, gente. Moleque, jogo horroroso. É o quê? Luan, te vi no Shopping Tijuca e tu tava com a MRM roupa, com a mesma roupa. Irmão, você não me viu em shopping nenhum, tá bom? Se você me ver em algum lugar, você fala, ah, Luan, te vi no shopping, entendeu? Porque aí tu, pô. Se tu falar o nome do shopping que eu vou, tu tá me fudendo, entendeu? Por isso que eu, quando eu saio, eu mudo de shopping. Eu vou no Tijuca, eu vou no New York, eu vou no Nova América. Às vezes eu vou num shopping de fudido, tipo Jacarepaguá Shopping, entendeu? Só pra rir. Só pra diferenciar. Entendeu? Já fui no shopping do Leblon. Muito bom, mano. Achar que tá morando, que jogo lindo, mano. Pra poder mesmo. Vamos lá, meu amigo. Luan é fruto da sua esquizofrenia. Vai tomar no cu, maluco. Caralho! R$500 pra ir outro jogo? Por favor. Nunca fui em um shopping. Aqui no Pará não tem. Caralho, moleque. Que isso, mano. Lordan fortaleceu com R$2.01. Pelo Pix bolado. Joga Genji Down no The Samurai de PS2. Dá pra fazer várias dublagens maneiras. Vê aí depois. Como é que na tua cidade não tem um shopping, mano? Tu mora onde, filha da puta, infeliz do caralho? Caralho. Não, pior que eu tenho um amigo que... Meu Deus. Eu tenho um amigo que pra ele ir no cinema, ele tem que ir pra cidade vizinha. E o cinema da cidade vizinha é podre, mulher. Vai, na moral feia, mano. Sabe o que é tu pegar um ônibus pra ir pra uma cidade vizinha pra ver um filme, mano? Tanto que quando ele vai ver um filme, ele espera pra ver vários. Ele vê, tipo, 2, 3 filmes no dia e dorme lá na casa da tia dele, lá. Da tia ou da namorada, sei lá. Tem que ir na cidade vizinha pro shopping. Caralho, na moral, que isso, cara? Tem shopping em Belém. Minha cidade nem shopping tem, nem cinema. Caralho, velho. Depois vocês falam que eu tô fudido, hein? Aqui no Rio de Janeiro tem vários shopping bolados, filho. Porra, eu posso spamar tiro, à vontade. Também meus cinemas da vizinha top. Em Nova Iguaçu, Deus me livre. Trezentinho, tu vai pro The Witcher 3? Porra, agora!
Ao viado. Porra, isso aqui. Isso aqui é uma Magnum. Virou metralhadora. Valeu, Victor. Me convence dá 500. Pô, esse bagulho de me convença dá 500. É foda que eu gasto toda a minha lábia. Aí o cara é convencido a doar 500 reais. Mas o cara não tem o dinheiro. Entendeu? Aí eu gasto a minha skill à toa. Valeu, Bruninho. Valeu, André. Boa noite. Boa noite, meu nobre. 8 mesinhos ainda. Daqui a pouco nasce. Que isso? Olha o Renan pra aí, ó. Caralho. Ó, galera, a falar em Renan Play, amanhã teremos o Warzone dos Cria com Renan Play, hein? Eu, Renanzinho, Fabinho e Favalinho, o brabo. Amanhã teremos. Lembrando que tudo falado que não seja por mim é de responsabilidade de terceiros, hein? Não tem nada a ver. Só tô aqui roubando o dinheiro das crianças, tranquilo. Não quero problema. Alô, canais de opinião. Não quero problema. Fã do Luan é pobre, só deu R$2. Olha meu nobre! Pix. Tenho várias Victor perguntas. Você está gostando da Cat? E aí, meu nobre, sentindo atração por ela? Quem é que é? Você vai dar desban em quem tá pedindo desban no torneio Super Saiyajin? Quem você prefere, meu carinho ou Sasa Grey? Bruninho Porrinha mandou Roberto R$2. É pobre, só deu R$2. E ficou ruim, Pix, então fiz tem um o shopping aqui no depois. Rio Grande do Sul que tem não, até não, pista não. De gelo pra patins. É, o Jacarepaguá eu já fui lá e tem aquele bagulho de gelo mesmo. É bonito lá. Eu falo zoando que Jacarepaguá é de fudido porque o lugar de Jacarepaguá é muito ruim. É muito ruim mesmo, muito ruim mesmo. Jacarepaguá, Rio das Pedras, acho que o pior lugar que eu já fui foi no Rio das Pedras. E da feira lá pra Barra. Porra, mulher. Rua toda suja. Povo mal educado. Porra, na moral, rua de barro ainda. Porra, feio. Oh! Que isso, Renan? Qual é, meu nobre? É, isso não é o que você tá pensando. Olha só, Renan Play. Caralho, bora, meu nobre. Cheguei, meu nobre. Polícia Federal tá indo pegar você aí, meu nobre. Aí, o menor. Morra, Renan Play. Chega de cestas básicas. Ué? Então já tava preparado pra dar um gritão aqui. Ah, mentira. Moleque. Que isso, cara? Moleque, eu não vou falar nada. Apenas o melhor jogo que eu já joguei em live, ok? Testa o Warzone. Eu vou testar o Warzone daqui a pouco. Só pra ver se eu ainda tô... Se eu ainda sou bom, tá, chat? Mano, que jogo horrível, velho. Don't fall back here, okay? Ai, olha só, mano. Porra, menor, finalmente terminei o projeto Kratos. Ai, olha só, gente. Caralho, mano, porra, fica numa cena só, merda. Porra, gente, olha só. Porra, cara, foi difícil eu conseguir concluir a porra do meu projeto Kratos. Muita gente não... Olha só, Luan, não interessa, cara. Porra, todo mundo me zoou de gordo ainda. Ai, gente, ele sempre vai ser gordo, né, cara? Exatamente, cara. Ele tá magro hoje, mas pra sempre. Dentro dele vai ser um gordo inútil. Exatamente, cara. Valeu. Caralho, mano, bagulho todo cheio de corte. Todo fudido. Que isso? Não dá pra criar uma história. Tudo estourado. Que isso? Moleque, olha a cara da mulher! Moleque, olha isso aqui! Moleque, olha a cara dessa mulher, moleque. Na moral. Olha isso daqui, viado. Que isso, cara? Caralho, viado!
Que isso, irmão? E aí, gatinha? Fala pra mim. E aí? Como é que você tá vendo? Hã? Quê? Foda-se. Caralho, moleque. Horrível, horrível. Pobre. Estuprador camisa 10 é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Sei não, Luan. Depois da live do Renan de hoje, eu duvido que ele abra a live amanhã. Meter um vídeo de cu na live do menor, kkkk. Ah, que isso, cara. É sério mesmo? Pô, esse é o problema, mano. Sempre tem um inscrito que o cara te acompanha e quer te fuder. Isso não entra na minha mente, mano. De tu gostar de alguém, gostar do conteúdo do cara e mandar uma parada que pode prejudicar o trabalho do cara. Que isso, mano. Não seja assim, rapaziada. Caralho. Me foda-se. Mas o que mostrou no vídeo? O que mostrou no vídeo? O aberto. Oh. O moleque deu um socão no cara e foi embora. Mano, sabe qual é o pior? Esse jogo aqui. Talvez se eu jogasse mais novo, eu ia acabar gostando. Papo é. Caralho, olha o stealth! Bruninho Porrinha mandou R$2. Se quiser dar olhada no desenho que fiz no e-mail. E aí, meu nome? Hostel. Pobre. Fafas da Lauburclase é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Odeio todos. Também, meu nome. Chat, na moral, chat. Papo deixe. Pobre. Que isso, cara. Turzinho bacana é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Mandei um cospobre do atemporal do Fortnite. Rapaziada. Olha isso daqui, cara. Moleque, a cara da mulher tá comida, cara. Que é isso, mano? Pobre. Jucão bem 10 noia é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. E aí, Luan, será que eu tenho chance de ganhar com meu cosplay de Ben 10 Noia? Mano, porque tipo assim, eu me abstenho de votar. Eu deixo totalmente pra vocês. Vocês vão votar. Entendeu? O primeiro lugar vai ganhar R$300, o segundo não vai ganhar nada e o terceiro vai ser banido. Entendeu? Ah, Luan, por que você não dá prêmio pra todo mundo? Porque eu quero a competição, eu quero os melhores. Entendeu? Não quero que você se... Ah, ganhei R$100. Não quero isso. Eu quero que você dê o melhor pra ganhar 300. Entendeu? Entendeu? Pobre. Fogaria pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Luan, o cospobre é até amanhã? Sim, meu nome. Tem que ser até amanhã, porque depois eu vou ter que baixar todos os cospobres, pobres, botar nome. Guilherme Antimamaco é pobre e só deu R$2. É uma pica, mano. Pelo Pix. Oi, Luan. Joga Jack 2 ou Jack 3. Jogo MT foda, mas esquecido do PS2. Acho que o Godzilla ou o Abner vai ganhar o cospobre kkkk. O Abner é bom mesmo, mano. Pô, mas esse do Quaiton ficou muito bom, mano. Do Quaiton.
passar dessa fase que vamos por razões. Vou ver se ainda tô bom no Warzone. Você sabe qual era a pica no Warzone? Moleque, eu tô errando um botão. Vambora, vambora. Cara, só não bate no cara, velho. A mulher vai fazer porra. Um porra de guarda fica andando pra cima e pra baixo, igual maluco. A mulher veio de ir embora, cara. Que jogo horrível, chefe. Porra, tem que ir pra cima agora, meu Deus. Bruninho Porrinha mandou R$2. Desenhei tu, o Kratos e a Belinha, ó. Ó, ó. Manda ó. Lá, meu. Não é possível, mano. Alviado. Como é que esse cara não tá vendo essa mulher, mano? Moleque! Moleque, olha a cara da mulher, moleque. Toda fodida, mano. Olha aqui. Cortada no meio! Cortada no meio! Que isso, mano? What's the status, Kay? I'm working on it. Give me another minute. Que gostosa, filho. Pô, não deu nem tempo de dublar. Oxi! Pressione pra cima e pra baixo a direção do botão. Caralho. Oxi. Oxi. Irmão, Renaspo 08 fortaleceu com R$2 e um centavo pelo Pix bolado. PQP, quem foi o filho da puta que falou pra jogar isso? O que é pra fazer, meu Deus? O bagulho vai mudando Zapé de um pobre segundo, só velho. Deu R$2. Pelo Pix. Esse é o tal jogo que é melhor que o God of War 4 de usuário para ter uma ideia de como fazer um orçamento para limpar o nome da empresa para que eu possa fazer um novo anúncio. Caralho, moleque. Alviado! Porra, não dá tempo, velho. É um segundo pra tu alinhar a linha, cara.
Caralho, vai tomar no cu, moleque. Moleque, não teve nada, só tipo, continue. O quê? Sai, travou o velho com R$12,50. Moleque, horrível, horrível. O que o moleque mandou? É, quanto pra divulgar um projeto de revista de Yu-Gi-Oh! Para a galera? Cenzinho, meu nome. Horrível, horripilante, horripilante. Vamos ver se o pai ainda é bom no Warzone. Vamos ver se o pai vai dar trabalho amanhã. Vamos ver se o pai vai dar trabalho amanhã. Dum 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 dum. Donate Supremo, cadê? Cadê? Tem filme? Tem, mano. Abre. Moleque, eu não faço ideia de como que joga isso aqui. Cadê? Que filme? Porra, eu tenho que lembrar o filme que o moleque doou pra ver, mano. Esqueci. Cinzão. Porra, agora eu tô fudido pra lembrar essa porra aqui. Pobre. Renaspo 08 é pobre, só pobre. Deu R$2. Renaspo 08 mandou R$2. E minha mãe vai ficar. Será feliz que minha mãe ia pegar os R$500 do auxílio dela e doar na live? Filho, você vai estar doando, você vai estar fazendo. Mano, como é que joga isso aqui? O bagulho tá todo. Ah, só R$419? Nossa. O bagulho tá. Ondas cerebrais! Tá poluído. Natan 113 mandou R$3. Caralho, que porra de jogo é esse? KKKKK. O bagulho tá tão poluído, mano. Que tu não entende mais nada. Arma minha. Porra! Cesta básica mandou um zap com R$5. Oi, Luan. Os caras mandaram um japonês abrindo o mocuzão na live do Renan. Ah, que isso, cara. Cadê? Você sabe que do que eu gosto, né? De snipe. Aqui, ó. Armamento 4. Eu gosto disso aqui, ó. Putaria. Como é que eu troco o meu operador? Porra, eu comprei o Rambo, o meu Rambo foi pro caralho, né? Maneirão isso aí. Que gatinho, hein? Ó. Que isso aqui, cara? Por que Nick Minaj tá no Call of Duty, cara? Essa mulher é muito gostosa, tá? Que coisa horrorosa, mano. Ah, mentira. Atlas mandou R$1. Caralho! Fudeu, vou ter que gastar dinheiro. Caralho, os caras botaram Snoop Dogg, filho. Caralho! Nem fudendo. Ah, esse aqui eu vi, que é estelar. Cara, esse aqui tá Call of Duty, esse aqui tá pica. Cadê? Tem algum negão bolado?
Billy Jones. Caralho, horrível. Isso aqui é bonitinho, hein? Oh, aí, mulher de cabelo curto é perigoso, tá? Gosto muito. Deixa eu ver. Pô, queria ser assim, ó. Barbudão. Fortão. Mó pirocão. Deixa eu ver. Que isso aqui, chat? Cara, que coisa horrível. Mas aqui são os padrões, né? Deixa eu ver, minha boneca é essa aqui. Ai, que lindinha. Quero ser homem agora. Quero ser mulher, mas não. Ninguém vai lembrar de você. De mim? Caralho. Pera aí, meu nobre. Isso porque eu selecionei o cara, hein? E vitiligo. Braba, filho. Eu quero esse negão. Esse eu quero. Caralho. Imagina o pau. Cheio de veia! Eu quero esse aqui. Agora você aprendeu. Ih, é com o Ricardo Juarez ainda, filho. Com o Ricardo Juarez ainda, filho. Curti. Como é que eu libero ele? Complete. Porra, eu tenho que comprar o jogo, mano. Porra. Pô, gostei desse negão aqui bolado, filho. Vamos lá. Trate todos com respeito. Não toleraremos bullying ou assédio, incluindo comentários depreciativos baseados na raça, expressão, identidade de gênero, orientação sexual, idade e cultura. Caralho, não pode falar nada. Pode falar nada, mané. Caralho, cultura, fé, capacidades mentais ou físicas ou país de origem. Porra. Porra. Caralho. Pode nem xingar mais. Isso. Caralho, mano. Porra. Agora, vê se tem isso no estádio de futebol. Vê se no estádio de futebol tem uma plaquinha lá. Não permitimos... comentários racistas, não permitimos xingamentos. Se tem a plaquinha lá, os caras tiram a placa e batem na cabeça de quem colocou, meu filho. Tomar no cu. Primeiro que aparecer aqui, eu vou xingar. Bora, meu nobre. Tô buscando amigos. Alô? Fala, meus nobres. Calma, eu tô indo sozinho? Porra. Fala, meus nobres. Cara, maluco, é level 521, mano. Fala, rapaziada, tranquilidade? Como é que tá aí essa consagração? Bora, meu nome. Chama o chat, eu não sei nem jogar, moleque. Porra, feio. Joga bem. Pô, era o melhor na época que eu jogava, mano. Já fiquei em primeiro várias vezes, mano. Rola is on me. Fala, Juninho.
Vou de armamento 4 pra... Ó. Ó, chat, se liga. Calma aí, calma aí. Pera aí. Ué? Ah, é dessa aqui que eu gosto mesmo. Caralho, irmão. Caralho, o jogo tá bonito, hein, mano. Olha isso aqui. Pô, a sensibilidade tá muito alta, velho. O jogo tá bonito. Fala, rapaziada! Alô! Fala, meus nobres! Verificado fortaleceu com R$25,50 pelo Pix bolado. Me bota pra jogar aí. Já mando o nome. Fala, verificado! Manda o donate de 500 aí que eu boto. Como é que marca, velho? Eu não sei marcar, não. Bora, manobra. Pobre. Warzone é de doente, é pobre e só deu R$2. Pelo Pix, aviso, as sniper não mata com um tiro naqueles kkkk. Ah, mentira, e só tem cracudo se tu ganha, merece sem piloto. Irmão, eu joguei muito isso aqui, meu filho. Na minha época de ouro. Joguei muito isso aqui na minha época de ouro, mano. Ai, Kolomov. Bora, menor. Roll eyes on me. Bora, menor. Presta atenção, chat. Não, hoje terá até 15, menor. Com certeza. Só quero ver como é que tá o Warzone pra amanhã, mano. Só pra gente também não ficar perdidinho, né, mano. Ó, rapaziada, vou ensinar uma tática pra vocês. Ah, Luan, não sei onde tem inimigo. Ó, lança o drone. Ó. Quando aparecer alguém por perto. Ó. Entendeu? Entendeu, né? Meio que a gente vai fazendo o roteio do lugar, tá ligado? Bora, meu nobre. Vamos lá, meu nobre. O microfone tá ligado. Pô, assim ele me entende, mano. Bora, meu nobre. Roll eyes on me. O cara tá andando com uma bazuca, mano. Isso entende. Porra, não tem uma arma pesada, mano. Shadow Wolf, filho da puta do caralho. Ele mijou na porra da minha esposa. Isso mesmo, ele pegou a porra do pinto espinhoso dele e mijou na porra da minha esposa. Então estou fazendo um exposed no meu twitter.com. Shadow Wolf, olha o tamanho do meu pirocão. Isso mesmo, bebê. Pontas altas, sem pelos, sem espinhos. Olha só, parecem duas bolas e um torpedo. Ele fodeu a minha esposa, então adivinhe. Verificado, deu exposei no Shadow com R$20,50. Opa. Sou burro pra caralho, mandei 25,50 ao invés de 20,50. Se ganhar, eu mando 100. Pobre. Se eu ganhar, meu filho, dá pra mandar já. É pobre e só deu R$2. Pelo Pix, aumento por na conta. Já pode mandar, tá? Preciso
Já pode mandar, tá? Pobre. Kaizen é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Época de ouro, kkk. Época que tu pesava proporcional à tua altura, kkkkkk. Pode mandar, tá? Um dia você fazer live com o Caveira junto. Pode mandar, tá? Pode mandar, tá? Estourei o esquadrão! Estourei o esquadrão do cara sozinho! Eu literalmente estourei o esquadrão do maluco sozinho, irmão! Pode falar o que você quiser aí. Ai, caralho! Me fode! Jean fudeu o Ronaldinho com R$5,50. Liai Luan, eu sou o cara que doou para ver Cães de Guerra, mas perdi as últimas livres e queria saber se você ainda vai assistir ele pra eu não perder a live. Sim, meu nobre. E o caso é eu, mas tem nude. Tempestade é pobre e só deu R$2. Pelo Pix, mostra meu cosplay de Jojo, Luan. Tive que pendurar uma corrente no ombro pra te divertir. Boa nova. Cadê meus amigos? Niggas, quem é em cima? Cadê? Como é que eu peço colete, mano? Rapaziada, vocês estão me ouvindo aí? Me dá colete aí, seu viado. Colete, I need armor. Cadê os caras, mano? Como é que é colete em inglês? Armor skin, please. Como é que é colete em inglês, meu nome? É veste? Armor veste, please. Bora, meu nome. É shield? Qual é o meu nome? Dá shield aí. Qual é a fonte? Me dá shield aí, na moral? Tem shield aí? Pobre. O cara não me responde, mano. Caldo de caju é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Caldo de caju é um pastelão no cu. Se querem que eu entre no cu do Luan, flu do caldo de caju. Faça um donate do caldo de caju, Luan. G. Essa arma pesada. Cara, eu gosto de arma pesada, mano. Eu gosto de arma assim, tá ali. Ai, caralho! Ali, ó, house! In house! Mano, ó, eu com uma .70, como é que o cara me mata? Moleque, um tiro da minha arma já era pra deslacerar ele. Fala pra mim, chat. Porra. Acabou pra gente o caralho, filho. Porra, pior que eu tô fudido aqui, mano. Ah, caralho, da onde? Caralho, mané. Alguém sabe se esse cano de briga tem nude, chat? Niggas, quem em cima?
Aumenta o FOV? O que, que é FOV, irmão? Fala a minha língua, filha da puta! É sensibilidade? Não sei fazer isso não, mano. Bora, nada. É o campo de visão. Não, o campo de visão tá bom. Ah, mano, calma aí, cara. Porra! Bem? Bem? Eu tenho que fazer tudo, mano. Meu grupo é muito ruim. Meu grupo é horroroso. Essa arma aqui é pica, tá? Caralho, acessibilidade! Ah, Zé da Manga! Pega essa sensibilidade! Crédito do Twitter matou Zé da Manga com 4 reais. Coeluan, sou membro no canal faz tempo, mano. Me desbane aí pra mim, comenta no chat, gratidão. Porra, mano, mas o que que tu fez? O foda é isso, mano. O foda é isso, mano. Outro dia eu vi um clipe do Lil Scott Kennedy sobre o Renan ter banido um moleque. Aí o moleque reclamou assim, ah, o Renan tá igual o Luan, banindo à toa. Eu não bano ninguém, mano. Eu não bano ninguém. Aí ele falou assim, não, porque qualquer coisa no Luan toma ban. Fui ver o filme na live da Twitch lá, me baniram à toa, bando de filha da puta, não sei o quê. Peguei o nick do cara e joguei, né, pra ver a mensagem do cara. A gente viu algum filme, o maluco chamando os caras de macaco o filme inteiro, mano. O filme inteiro, mano. Tipo assim, um monte de mensagem do cara. Um monte. É foda. É o famoso não fiz nada. Tu vai puxar o bagulho, filho. Moleque todo fudido, mano. Bora, mano. Fala o vídeo que é esse aqui, gente. Calma aí, calma que eu levo, hein? Calma que eu levo, hein? Minha acessibilidade não sei aumentar não, mano. Não sei jogar isso aqui não, chat. Porra, calma! Caralho! O moleque tá falando... Calma, irmão. Eu vou aprender. Eu não sabia jogar tech. Hoje eu não sou um dos melhores do Brasil. Sem graça, mano.
A bazuca te mata com um tiro, a sniper não. Pobre e só deu R$2. Vai entender. Pelo Pix. Não, viado, então. Eu só flodei G no chat e fui banido. Meu link tá aqui. O desban é 10, meu nome. Lanjar Comedy Night. Tá maluco? Ser cancelado no dia seguinte? Deus me livre, mano. Fala, Ronaldinho, e o cara aí? Olha o cara do patrocínio aí. É, apareceu, né, Ronaldinho? É, Ronaldinho agora tá... Porra, filho. Tá pouca pica não, tá? Ai, que delícia. O Ronaldinho não tá pouca pica não, filho. Cheio de patrocínio aí de RP. Viu o desenho? Caralho, cara, tu é muito chato, mano. Vou ver essa merda desse desenho, mano. Calma. Deixa eu ver essa porra. Muito chato, cara. Tô com vontade de cagar. Calma aí, chat. Cadê? Ah, qual é, mané? Me mandaram o print. Bruninho Porrinha mandou R$2. Do Renan. Vê o desenho lá no e-mail do cosplay. Do Renan vendo... Ah, mano. Caralho, o cara com um óculosão aberto, mano. Que isso, cara. Caralho, que merda, hein? Mostra, tá maluco. É literalmente o cara... Ficando de costas e abrindo o cu, mano. Tipo assim, isso tá no YouTube. Cadê o desenho? Deixa eu ver. Pô, ficou maneiro, hein? Ah, mano, calma aí. Tu fez o Kratos comendo meu cu? Que isso, cara? Calma aí, filho. E é pique. Aí, shit. O moleque fez o Kratos comendo meu cu e o filtro da Belinha olhando. Calma aí, rapaziada. Ô, mano, pinta isso aqui na moral, mano. Pinta aí, papo 10. Vou postar lá no Twitter. Rapaziada. Ai, caralho! Rapaziada, eu vou dar um cagão rapidinho. Aguenta 2 minutinhos. Aguenta 2 minutinhos no mundo dos games. 2 minutinhos. Ai. Eu preciso só soltar, galera. Só soltar. Só soltar. Eu vou nem cagar. Só. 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 Tá ligado, mano? Ai. Só... Ai, caralho. Só... Desafio. Rapaziada. Tu tá ligado, né? Já volto. Desafio é o desafio, meu nome. Caiu ali dentro, as bactérias tudo morrem, né? Fica tranquilo. É, já cai morta, fala tu, Ronaldo. Já cai morta. Olha o Shimuzuki! Shimuzuki, brabo dos brabo. Pediu pra tu dar um salve pro Thiago, 4 risadas dele. Salve aí, Thiago, 4 risadas. Tamo junto, meu irmão. Tamo junto sempre, meu nome. Tamo junto sempre. Aí, galerinha. Que? Arrozinho. Churrasquinho, Rio de Janeiro, parceiro.
Churrasquinho Rio de Janeiro naquele pique, fala tu, Ronaldo. Aquele pique, não tem Covid que para a gente, parceiro. Qual é, Ronaldo? Essa porra aí, Pode vir, Ronaldo. Que aqui a gente é nuclear. Qual é, Ronaldo? Cuidado com essa porra aí, hein? Vai, fica chamando o chinês mesmo pra tu ver. Daqui a pouco aparece o Naruto aí, Ondaime Hokage aí. Deus me livre. Uma vez nós pegamos, né? Lá na floresta, nós pegamos o Naruto lá, lembra disso? Ih, que história é essa aí, Ronaldo? Tô lembrado disso não, mano. Tô lembrado disso não, mano. Pegamos chineses? Que história é essa? Tá lembrado. Porrinha mandou dois. Tô lembrado disso não, mano. Valeu, Jack! Obrigado, meu nobre! Cara de rato ou de gato? De cachorro, meu nobre. Tamo junto. Que tipo de jogo é esse? Churrasco Simulator, meu nobre. Que é isso, meu nome? Valeu, Lobo Guará! Finalmente o Ronaldo Brabo do Brabo. Vai ter live de noite sim, meu nome. Com certeza. Aí, ó, quem disse que não acende? Não acende o quê, rapaz? Boa, boa, meu nome. Cadê o Luan? Tô aqui, meu nome. Vazinha de lixo, banador. Vazinha de lixo é bom que já joga poeira ali, poeira já sai quente. Naquele ritmo do Mandela. Agora vem a gente. Ô Ronaldo, o Edu perguntou como é que tá seu coração, meu nome. Meu coração tá perfeitamente, não sou mais enganado. Não é mais enganado, Ronaldo? Não. Cuidado, Edu. Sofrer de amor é a pior coisa que tem. Ih, aí, Edu. Tô te dando a voz da experiência. Voz da experiência falando, hein. Não sou eu que tô falando, hein, Ronaldinho. Brabo, meu nome. Como é que tá o churrasco? Ó, por enquanto temos queijinho e asinha, meu nobre. Ó minha mão, como é que tá? Ó o pano, como é que tá? Caraca, mão toda preta, Ronaldo. Lava aí, lava aí. Tá aqui o pariu. E esse linguição aí? Calma aí que o Ronaldinho já volta, meu nobre. A farofa é o... É a poeira da pá, tá ligado? É a farofa, meu nobre. Tá calor aí? Pior que não, mano. Tô de camisa, tô de manga comprida. Tá friozinho. É, só um pouquinho frio. Ventinho só. Valeu, Cadmiel! Ronaldo Duraço. Caralho, bagulho... O bagulho andou sozinho aqui. Ronaldo Duraço... Abandonando o bagulho, pois é, né, menor? Abandonou o posto. Quem que tem falou o quê? Que tu abandonou o posto aí, mano. É ruim, nunca abandonei posto. Nunca abandonei posto, parceiro. Eu não sou soldado de abandonar posto, não, rapaz. Não, Ronaldo? Pô, tá de malucagem? Logo comigo? Homem. A unha ficou preta, a mão ficou branca, mas a unha aqui, ó, ficou preta ainda. Ronaldinho e Michael Jackson. Moleque, eu comprei um tripé aqui, ele tem vida própria, mano. Foda-se. Cinquentão. Ih, falar nisso foi até bom falar de tripé. Por quê? Pô, queria falar muito. Tripé, queria falar contigo. O que foi, meu nome? Valeu, Peterson! Tamo junto, churrasco, regada a carne de segunda e cervejas de marcas duvidosas. Tem que ser, meu nome. Aquela carne de rato, sabe aquele rato grande? Gabiru, carne de gabiru. Aí, gente, bastante higiene na mão, moro? Aí, ó, lavei a mão. Isso aí, ó. Ó, álcoolzinho gel. Álcoolzinho? Mangilona briga comigo até falar chega. Qual é? Perdi dois contos. Qual é, Madara? Manda cinquentão aí, meu nobre. Vou dividir com o Ronaldinho. É, pô. Manda cinquentão, pô, pra fazer eu rir. Madara mandou quarentão na live passada. Aquela live não valeu, não, coisa. Valeu, Ícaro! Mostra a mãe aí pra mim. Vê se tem rentar. Tá maluco, filho? Não tá minha mãe nada, meu nobre. O moleque fica fazendo figurinha aí, tá louco? Ai, não. Tá tão bom que tá aí até tostando já de um lado. Brabo, meu. Brabo, Ronaldete. Me dá aquele linguição ali tortão. Valeu, Lobo Guará! Tô falando que esses moleques é viado. Pera aí, chat.
Eu acho que eu botei a piranha do... Ao contrário, isso, botei ao contrário. Vai vadiar, vai vadiar. Vai lá, Net! Não tá pressão aí, coração. Fudeu. R$200 tu comprar uma carne de gato. Manda aí que a gente pega um gato aqui da rua. Eu mato ele ali. Valeu, Ícaro. Qual é, Ronaldo? Tá bom. Compro queijo no açougue, ó. Vá. Madeira com prego em cima dele, filho. Tá de brincadeira? Qual é, mano? Faz ele aqui rapidinho, filho. Não tem bactéria que sustenta ali, ó. Tá porra aí, Ronaldo. Valeu, Marcos! Luan, hoje é meu aniversário, foda-se! Tamo junto, meu nobre. Manda aniversário pro Marcos, pro Marcos aí, Ronaldo. Feliz aniversário, meu nobre. Feliz aniversário, claro, meu amor. Não, calma aí, calma aí. Tem que ser... que você seja muito feliz. Vai ter que ser... do Ronaldinho. Feliz aniversário, meu amor. Vamos lá, Ronaldo. Live até que hora. Vamos aí, meu nobre. Vamos aí. Vamos aí. Cara, valeu, Ladaro! Mandou 50, meu nobre! O Ronaldo vai ter que ver! Caralho! Fala, cara, aí dele. Sim, valeu, Mandarão! Obrigadão aí pelo 50. Me chama de farofa pra eu passar minha linguiça. Ah, caralho, viadaço, mano! Valeu, Pedro! Obrigado, Madara! Qual é, Madara? Manda 50 aí pra ser o primeiro 50. Porra, é essa, mano? Essa, Ronaldo? Essa? Ronaldo Esbarceiro. É Marcos, hein? É Marcos o nome dele. Deixa Marcos. Eu tocar. Calma, calma. Homenagem a tu, Marcos. Vai, meu nobre! Feliz aniversário, meu amor. Espero que você esteja muito feliz. Não posso fazer o que eu sempre quis. Vamos, Marquinhos! Quem está contigo, meu amor? Passar de noite me leva a mandar. Te amo. Que beijo me sou. Marcos! Boa, boa, boa. Deixa mais de mim. Nossa festa tá chegando ao fim. Eu não sou mais seu. Que hoje você tem no coração. Aí, Edu, cuidado, hein? Qual é, Ronaldo? Pelo diga nada pra quem atender. Que isso, Ronaldo? Tô levando presente pra você saber que eu nunca, nunca te esqueci. Coisa muda no ano que vem. Então desculpa que eu sou seu bem. Aê, Afrodite! Ih, caralho! Ih, caralho! Lampou, mané! Oi, meu grande amor! Caralho! Aniversário, meu amor! Ué, Luan, a Anvisa barrou o jogo. Que jogo, mano, abre? Pena, amor. Porque eu sempre quis. Feliz aniversário, meu amor! Hoje não dá pra voltar. Quero uma flor. Ronaldo! Olha, meu nobre! Caralho, último money! A boca de Todinho falhou que valeu, meu nobre! E aí, galera, teremos um novo churrasquinho dos inscritos? Vibe boa, né, mano? Pô, a gente ficou aqui. Esse churrasquinho foi foda, que a gente ficou aqui até de noite, mano. Foi umas 3 horas de churrasco. Saudade, mano. Moleque sacana, tudo alagado. Pobre. Em meio é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Luan olhou em meio pela última vez. Rápida, um PDF. Caralho, cara. Mano, vou começar a banir vocês do meu e-mail, mano.
Ah, nem fudendo. Nem fodendo. Miguel Underlinis Lorena é pobre e só deu R$2 pelo Pix. E aí, Luan, esse é meu primeiro donate. Moleque. Fico feliz em saber que você é o primeiro mendigo na qual do esmola. Opa! Com esses 2 pontos dava pra comprar um fofura lá na escola, kkk. Obrigado, Miguel. Pô, Miguel, que seja o primeiro de muito, tá? Obrigado mesmo, chat. Vocês não estão saindo, moleque. Só olha. O filho é da puta. Caralho, mano, fudeu. Se você não doar, sua família vai morrer. Moleque. Esse ficou pica, tá? Moleque, imagina, mano. Tu numa balada gay. Tu e teu amigo. Aí tá vocês dois assim, tranquilão, dançando. Aí tu começa a se soltar, de boa. Tu toma uma, toma duas, fica tranquilo. Aí tu tá assim, pá. E teu amigo atrás de tu, só não. Mas até então não tem contato físico, tá ligado? Quando tu sente ele te sarrando. Aí tu fala, caralho. Tu sente um bagulho. Tu sente que é tipo um incômodo, mas é um incômodo gratificante. Tu sente a parada roçando no ritmo da música, tu nem liga, velho. Moleque! Pica, tá? Caralho, na moral. Ficou brabo, ficou brabo. Olha só, esse aqui é Zé Riquim, tá? Zé Riquim, ó. Zé Riquim tem Play 5. PlayStation 5. Headset. A cadeira foi pro caralho, mas... Play 5. Headset. Tem isso aqui, ó. Isso aqui custa caro, tá? O que eu comprei foi 300 conto. Cadê meu bagulho? Guilherme é pobre, só deu. Foi 300 reais. Pelo Pix. Cara, essa Luana, achei que você um dia ser pobre. Porém, agora que eu vi que você é realmente pobre, eu pedi. Aumenta sua bateria. É isso aqui, ó. É 300 conto. Zé Riquinho, tá? Tu quer 300 reais pra quê, filho? Zé Riquinho. Já tomou estrelinha de cara, filho. Meu não abre. Olhou o meu? Olhei, Roli. Olhei, Roli. Eu vou saber qual que é o teu, desgraçado. Infeliz do caralho. Pera aí. Pô, qual filme que o moleque falou? Filme. Pô, o moleque doou aí do filme, galera, que eu perguntei se tem nude. Qual que é o filme? Cães de Guerra. Deixa eu ver que porra de filme é esse. 2005, Efron, não sei o que. Dois traficantes internacionais de armas conseguem um contrato de 300 milhões de dólares para fornecer armamento militares a afegãos. Caralho, esse filme deve ser pica, tá? Gostei. Tuf, Deus me livre. Filme podre, horroroso.
Nojento, tu vê nojento. Papo deixa. Só jogar umazinha. De Tekkenzinho. E vamos pro filme. Só umazinha, só pra ficar tranquilo. De Ed, porra, meu Ed tá cansado, filho. Turzinho bacana é pobre e só deu R$2. Turzinho bacana. Pelo Pix, se não viu o meu do Fortnite. Foda-se. Cavalos Fissumum no Gato Fox com R$10,50. Boa noite, Luan, seu lindo gordinho saboroso. Que isso, mano. Cara, eu baixei pelo PlayStation 5, mano. Get ready for the next battle. É pobre e só deu R$2. Pelo Pix, como foi seu dia, Luan? Tá bom, poderia ser melhor. Get ready for the next battle. Ih, caralho, fudeu. Com meu boneco. Tô fudido. Caralho, fudeu. Fudeu! Ei, Bete vivo ovo, oh, Bete vivo ovo, oh, deixa voar.
Acabou meu buff. O cara joga, tá, família? Errei, mano. Eu falhei. Filho da puta. Não, panda é muito forte, gente. Porra, dei mole. Vou mais um. Gostei. Muito tempo que eu jogo de capoeira, chat. Falou que deu a bunda pra 2051. Calma aí, cara, não me desconto. Porra, cara. Sai, filha da puta. Porra lá, mano. Não me desconcentra, cara. Porra. Puxa o panda pra ele. Vou puxar. Vamos ver panda mesmo. Vamos ver quem é o melhor de panda. Vamos ver quem é o melhor. Porra, mano. Vamos ver quem é o melhor. Corre, não. Bora, filha da puta. Ganhou de quanto? 1-1. Tomara que seja ele. Agora porrada. Ah lá. Ih, ó. Tomara que seja ele, que a porrada vai comer. Porrada vai comer, irmão, se for ele.
Vai ser urso versus panda. Os lendários. Caralho. Caralho, moleque. É agora, hein, chat. É agora, moleque. Fudeu. Ah, droga! Caraca, ele sabe, hein? Ele sabe de alguma coisa, hein? Ele sabe, hein? Eles sabem! Ah, droga! Eita porra! A gente deu o mesmo golpe, velho. Ai, caralho. A ela é pobre e só deu dois reais. Pelo menos, boa noite, meu amigo de escola. Configuração do teu controle natural já te quero ver todo mundo. Todo mundo no quadro do meu caminho. Não! Filho, o duelo. Caralho. Vambora, round final. Ah, puta que pariu, jogou, jogou. Ah, calma aí, cara, calma aí. Ah, velho. Ah. Porra, me fudeu essa música aí, cara. Calma aí, mano. Difícil é ser maromba. Que isso, cara? Me olha e fala que eu tô na bomba. Que Camaro SS, mas não é funk ostentação. É ré. Porra, velho. O cara joga bem, chat, ele joga bem. A gente joga igual, cara. Quem errar, ganha. A gente joga igual, mano. Filha da puta, velho. Dele é melhor.